Saudações, boa noite. Assalamu alaikum. Este é o Jornal da Noite. Vamos às notícias. O presidente do Conselho Autárquico de Nampula, Paulo Varrale, vai responder a tribunal na sequência de um processo a ser movido pela Associação dos Transportadores Rodoviários devido ao alegado desvio de mais de 600 mil meticais e rescisões ilegais de contratos de trabalho com 12 fiscais rodoviários. A entidade, através do Gabinete de Comunicação e Imagem, diz não ter tomado conhecimento da matéria. A Associação dos Transportadores Rodoviários de Nampula diz ter rubricado um acordo com as autoridades municipais para desenvolver atividades de fiscalização nos terminais rodoviários. O documento viria depois a ser deliberadamente invalidado por Paulo Varrale e com uma dívida acumulada de 16 meses aos fiscais. O presidente Paulo Varrale achou que deveria rescindir este contrato porque quais eram os reais motivos, não sabemos. A verdade é que as terminais, estão lá os transportadores, que são membros da Astra. É uma atividade que, por excelência, a Astra deveria ter continuado a fazer, no sentido de, primeiro, organizar os transportadores, segundo, fiscalizar quem são os transportadores licenciados ou não, junto com a Polícia Municipal e os outros agentes da lei e ordem, para que as terminais fossem um local de referência. Mas o presidente Varrale achou que esta atividade não deveria acontecer, acabou retirando a Astra e pôs os funcionários que ele deveria achar que deveria pôr. Começou daí a haver problemas, sentimos que a terminal da Faina praticamente virou um abandono. Muros caídos, não há iluminação, os transportadores com medo de perderem seus bens, como vem acontecendo, parte deles, quando na calada da noite, todos tiram suas viaturas, parqueiam em bombas de combustível, outros nas vias públicas, onde tem iluminação, para evitar os roubos constantes que têm acontecido naquela terminal. Ademais é que, ao rescindir o contrato, não pagou a rescisão desse contrato. Estamos a falar de uma média de 625 mil que desde há um ano e quatro meses que o presidente do Conselho Municipal não está a honrar com seus compromissos. O presidente da organização diz que vai mover um processo contra o edil da terceira maior cidade de Moçambique para exigir a reposição da justiça. O que estamos à espera é que o senhor Varrale diz concretamente o que é que pretende. Se não consegue pagar, nós vamos às instâncias de direito para que os nossos fiscais sejam ressarcidos. Significa que vai recorrer ao tribunal? É o único meio de ver os nossos fiscais ressarcidos. São pais de família, têm família. Há um ano sem os seus ordenados é muito. São pessoas que se sacrificaram, produziram receitas para o Conselho Municipal e hoje o Conselho Municipal, pura e simplesmente, não quer pagar. O contrato que foi firmado foi quanto? Quando é que foi firmado? O contrato foi a 20 de setembro e terminava 20 de setembro do ano seguinte. Só que, por este azar, a morte do presidente do Conselho Municipal, assassinado, e o contrato deveria ir até o 20 de setembro do ano seguinte, mas o presidente, no meio de seis meses, rescindiu-nos o contrato. Todas as tentativas de ouvirmos a reação do edil por via telefónica tornaram-se infrutíferas. O seu assessor para a área de comunicação e imagem escusou-se a tecer qualquer comentário à volta do assunto. Braço de ferro entre a entidade de Astra, portanto, em Nampula. Outras incidências, a madraça Swali Hina promoveu este sábado um concurso de recitação e memorização do Nobre Coroano com o objetivo de avaliar o grau de aprendizagem dos estudantes daquele centro de formação islâmica. Foram no total 30 concorrentes de ambos sexos com idades compreendidas entre 7 e 15 anos. A madraça sempre, quando vamos fechar a madraça, costumamos fazer concurso entre crianças. Então, ano passado, 2018, tínhamos três grupos.
que fazendo depois do concurso. Mas este ano, 2019, inshallah, temos 4 grupos de concurso. Totalmente temos 30 concorrentes, 15 meninas, 15 rapazes. Então, esse somente para crianças gostar do Qur'an, para crianças sabendo que Qur'an é a palavra de Allah. Também para nós todos testemunhar conforme que Allah diz وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. Allah diz, ele facilitou o Qur'an para a lembração. É por isso que está a ver dia hoje, criança de 7 anos, 8 anos, 10 anos, consegue memorizar todos os Qur'an. O júri fez uma apreciação positiva sobre o empenho dos concorrentes, olhando pela dimensão das questões. Os alunos apresentaram um bom aproveitamento e, alhamdulillah, houve mesmo. Isso foi o resultado daquilo que foi o esforço e sacrifício que os professores empreenderam durante este ano todo letivo de 2019. Na lecionação das diferentes matérias que nós estávamos aqui a examinar. Os candidatos não descartam qualquer hipótese de conquistar lugares cimeiros. Ganhar Qur'an, Hadith, Darso, Nasid, muitas coisas. Num concurso, né, espera-se derrota, assim como a vitória, né? É a regra do jogo. Vence-se e sai-se como perdedor. Aqui o concurso passou muito bem, alhamdulillah. Concorremos bem, alhamdulillah. Só é para esperar certificado, mas não vamos. Eu acredito que vou ganhar, inshallah. Ganhar. Apresentei bem, alhamdulillah. Os resultados dos vencedores serão conhecidos no próximo domingo, numa cerimônia que vai culminar com o encerramento do ano letivo desta madraça. O Conselho Islâmico de Moçambique, no distrito de Mugvalas, realizou este sábado o seu primeiro concurso de recitação e memorização do Nobre Qur'an, que envolveu 36 mulheres de várias madraças da vila de Namitil. A organização do evento contou com o apoio da pessoa de boa vontade, que contribuíram com valores, dizemos sim, pessoas de boa vontade, que contribuíram com valores monetários para a aquisição dos prémios que foram atribuídos aos vencedores. O concurso, que compreendeu as categorias de leitura e memorização do livro sagrado, tinha em vista sensibilizar e encorajar as mulheres muçulmanas na necessidade da procura do conhecimento e na valorização da moral. Nós, como muçulmanos, temos esta obrigação de aprendermos o nosso din, pormos em prática com os princípios fundamentais deste nosso din. E um dos princípios, uma das obrigações que nós, como muçulmanos, temos é adquirirmos o conhecimento. A busca do conhecimento é de caráter obrigatório para todo muçulmano. É obrigatório buscar e procurar conhecimento. E a melhor fonte do nosso conhecimento, a principal fonte, é o Sagrado Al-Qur'an. É lá onde há tudo, onde existe tudo o que nós queremos. Se queremos o dunya, vamos no Qur'an. Se queremos o Akhira, entrar no Jannat, também vamos no Qur'an. E gostaríamos, através desta iniciativa, motivar mais irmãs, mais mães, mais tias, mais filhas a aderirem às madraças para, nas próximas vezes, o concurso e a concorrência seja mais efetiva, mais participativa. Estou muito satisfeito por ouvir a participação de algumas madraças que aqui estiveram a concorrer. Esperamos que nas próximas vezes que Allah nos oferecer mais uma oportunidade como esta, o número de participantes será maior. Para os membros do júri, a classificação das concorrentes não foi tarefa fácil, a julgar pelo empenho demonstrado pelas participantes durante as suas apresentações ao longo da competição. Para mim, como membro do júri, sendo pela primeira vez, foi tudo bem, alhamdulillah. Primeiro, fiquei um pouco assustada, porque era pela primeira vez que eu participei num concurso tão maravilhoso como este. E dizendo que
mas incentivo mais mulheres que da próxima vez participem mais vezes, porque foi um concurso melhor. Falando a verdade, é difícil, porque para fazer justiça não é fácil. Mas correu tudo bem, alhamdulillah. Foi um pouco difícil e no fim melhoramos. Antes, alhamdulillah, o nosso lanche, eu acho que vai ser o concurso foi muito bom, valeu a pena. As concorrentes, uma vez que é a primeira vez, é a primeira edição para vocês, do nosso distrito. Daqui a nada vão ser chamadas, inshallah. Apesar que tivemos algumas dificuldades, né? Mas mesmo assim, alhamdulillah, eu dou nota 1000. Sim. Algum apelo que seria deste? Gostaria de apelar às nossas irmãs aqui, principalmente as do nosso distrito, que também aproveitar e incentivar elas, encorajar, incentivar elas a procurarem o conhecimento. Como a gente sabe muito bem que o Corão é a nossa fonte de guia. O momento serviu igualmente para a recitação de versículos do Sagrado Alcorão, a apresentação de palestras e nascidas que mereceram aplausos por parte dos presentes no ato. No final, foram distribuídos prémios aos melhores classificados e certificados de participação para todos os concorrentes. Vencedoras do primeiro concurso de recitação e memorização do Nobre Corão, que este sábado teve lugar na Vila de Namitil, distrito de Mugovales, prometeram continuar a intensificar a recitação do livro sagrado e apelaram a todas as mulheres que professam a religião islâmica a abraçarem a prática. Me sinto bem, alhamdulillah, porque é muito difícil ler o Alcorão, mas alhamdulillah, para ler num lugar assim tem muita gente. Alhamdulillah, mas bem, ganhei em terceiro lugar, alhamdulillah. E daqui para frente vais continuar? Inshallah, vou de continuar. Alhamdulillah, me sinto bem. Me sinto à vontade, estou muito satisfeita. Foi difícil? Normal, porque fiquei muito assustada. Que se fortifiquem para estudar, que sejam firmes para estudar e que Allah facilite a nós, para que Allah tenha pena de nós. Um pouco normal, alhamdulillah. Estás satisfeita? Alhamdulillah, estou satisfeita. Foi difícil? Foi um pouco difícil, sim, para mim. E o que nos resta agora é esperarmos de ler mais o Quran para não abandonar a madrasa. Inshallah. Irmos na madrasa mesmo para aprender mais outras coisas. O apelo que eu deixo é para minhas irmãs e meus irmãos para não abandonar a madrasa, continuar a ler o Alcorão e também a não abandonar mesmo a madrasa, se fortificar mesmo. Alhamdulillah, foi bem. Como é que sentes? Estás satisfeita? Alhamdulillah, estou muito satisfeita. Allah ajudou-me até que consegui vencer. Foi difícil? Foi um pouco difícil. Dou conselho às minhas colegas para se fortificarem no estudo. Ora bem, sem incidências do concurso havido este sábado na Vila de Namitil, distrito de Mugovales, província de Nampula. Mudemos de assunto. Pelo menos 4 pessoas morrem e outras 6 contraem ferimentos entre ligeiros e grave, em consequência, sei que de acidentes de viação registrados diariamente nas estradas do nosso país. Para inverter o cenário, o Instituto Nacional de Transportes Terrestres, INATER, e a Polícia da República de Moçambique assinaram um memorando de entendimento em Maputo, visando a união de esforços no combate ao fenômeno. Trata-se de uma iniciativa que consistirá na sensibilização dos automobilistas como forma de reduzir o derramamento de sangue nas estradas moçambicanas. A assinatura do memorando de entendimento entre o INATER e a empresa Cervejas de Moçambique, sob o lema Consumo Responsável do Álcool, enquadra-se nos esforços do governo no sentido de envolver o setor privado em iniciativas de prevenção de acidentes de viação. A disponibilidade do CDM em colaborar com o INATER para travar o derrame de sangue nas nossas estradas mostra que ninguém deve ficar alheio às consequências negativas dos acidentes de viação na nossa sociedade. Daí que apelamos a todas as forças vivas da sociedade moçambicana que sigam este exemplo.
e juntem-se a nós na luta contra acidentes de viação e suas consequências. No âmbito deste plano, a Polícia de Trânsito promete medidas coercivas para quem violar a lei, uma vez que, no seu entender, boa parte dos acidentes que se registram no país tem como origem as falhas humanas. Em função da análise feita no local, constata-se que os acidentes ocorrem em virtude do homem não seguir aquilo que são as normas. Refiro-me à não observância de limites de velocidade, à condução sob efeito do álcool e, em terceira instância, a má travessia de PA. Significa que o homem, uma percentagem acima de 90%, naquilo que são as nossas estatísticas, é responsável pela ocorrência de acidente de viação que ocorre na cidade de Maputo, em particular, e a nível nacional em geral. A campanha tem como lema: só equilibrador hoje, celebro amanhã. Outras incidências em Nampula, o fortalecimento do ambiente de negócio será feito com recursos a novas tecnologias de informação e comunicação no quadro de uma parceria entre o Governo, o Conselho Empresarial Provincial e a SAP e a Sabe Tudo, uma plataforma digital. Para a materialização desses objetivos, o Diretor Provincial de Ciência e Tecnologia no Ensino Superior Técnico Profissional, os representantes do Conselho Empresarial e Provincial da Sabitudo, rubricaram esta sexta-feira um acordo de parceria interinstitucional. Fluir da informação dos nossos serviços a nível da província de Nampula. Com certeza irá contribuir para poder dinamizar, fazer crescer os negócios em Moçambique e principalmente melhorar a questão de doing business, que é a nossa estatística, que de facto controla a monitoria que se faz a partir dessa visão que já foi criada pelo nosso governo para poder, a nível mundial, contribuir para a melhoria dos negócios em Moçambique. É a face de Moçambique, a Sabtudo é a face de Moçambique, porque poderá colher tudo o que é informações, tanto do governo como a sociedade civil e as empresas. Queremos dizer que estamos a firmar este memorando de entendimento com a Sabtudo, considerando todas as ferramentas que nos foram postas à disposição e feita a avaliação. Verificamos que é uma plataforma que vai dar resposta aos vários necessidades que existem no setor privado, sobretudo as necessidades referentes à segurança e à fiabilidade das suas transações, à segurança e à fiabilidade da informação, à partilha da informação em tempo real e útil. Portanto, é uma plataforma que vai trazer soluções não só para o setor privado, como também para pessoas singulares. Com este acordo, o governo e os agentes de negócios terão a possibilidade de obter informações sobre determinadas matérias através do sistema digital. A Sabitudo é uma plataforma criada pela Macris Holding com o objetivo de desenvolver e investir no setor de tecnologias de informação, incluindo a área de consultoria. O Conselho Empresarial Provincial de Nampula é membro ativo da Confederação das Associações Económicas de Moçambique, CTA. Está tudo visto e dito no Jornal da Noite. Feliz noite de sábado. Assalamu alaikum. Fique bem. Até a próxima. Inshallah.